E aí, galera, Alexandre Lepes aqui. Hoje eu queria falar com vocês, meus amigos, sobre dois projetos aí que foram um desastre completo. E agora a gente tem novidades sobre esses projetos. São dois jogos, né? Mais especificamente, que é Cyberpunk 2077 e Anthem 2.0, que na verdade seria uma continuação do Anthem que a gente viu aquele desastre que aconteceu. Beleza? Eu vou explicar direitinho o que a gente vai falar sobre isso. Eu espero que vocês gostem. As redes sociais do canal estão na descrição. As lives rolam lá na plataforma roxinha, é só procurar por Leps TV. Se você é novo no canal, fica o convite para se inscrever, para não perder nenhum vídeo, só ativar o sininho do YouTube. Dito isso, então, vamos ao vídeo. Hoje a gente vai falar de Anthem e também de Cyberpunk 2077, porque, né, foram dois jogos aí que prometeram demais e a gente viu no que deu no final das contas, tá? O que que aconteceu? Primeiro a gente tem a novidade de que o Anthem 2.0, né, o Anthem Next, ele foi cancelado, não vai existir mais. Vou mostrar para vocês aqui o pronunciamento oficial da EA, né, da BioWare. Depois a gente vai falar também do Cyberpunk que não para de se afundar mais e mais. Começando aqui pelo Anthem, o pessoal adora me zoar, né? Porque eu apostei muito nesse jogo na época que ele foi lançado. Comecei até a produzir algum conteúdo aqui para o canal, porque para mim eu achei que o jogo poderia dar bom. Naquela época a BioWare ainda tinha um nome, né, do qual ela zelava. O projeto parecia realmente ambicioso, a gente foi mais uma vez enganado pelo marketing, né? Parece que eu já vi essa história se repetindo e as empresas parece que não aprendem, né? Porém, nós consumidores estamos começando a ficar mais espertos, apesar de que muita gente ainda está caindo nesse marketing, como foi o caso do próprio Cyberpunk, né? Que muita gente aí gastou uma grana preta e no final a gente viu o que aconteceu com o jogo. Pois bem, na época eu imaginei que o Anthem seria um jogo bem maneiro mesmo, que ele poderia ter ali uma vida longa e tudo mais, né? Até fazia sentido com o conteúdo que eu estava trazendo de Monster Hunter, um jogo de grinding também, de buildagem, poderia dar bom se o jogo me interessasse. Quando eu chegasse no endgame, eu visse que ele tinha um sistema de builds bacana, que chamasse atenção, né? Fosse desafiador, mas no final achei bastante repetitivo, sistema de builds totalmente quebrado, não sentia que tinha progresso, né? Você via que foi inclusive demonstrado que algumas armas do início do jogo tirava muito mais dano que armas de endgame. Enfim, parece que eles não sabiam fazer um jogo de grinding, né? E nada do tipo. Então foi aquele desastre completo. Depois mostraram a história do desenvolvimento do jogo. Foi horrível, né, pessoal? Essa história aí. E o Anthem hoje aí está nessas pilhas de jogos baratos e sei lá, quem ainda anda jogando o Anthem. Nem sei como ele está nos dias de hoje. Mas bem, agora a gente tem uma nota de que o Anthem 2.0, pessoal, eu estava aguardando se aconteceria, se haveria uma correção e foi confirmado que foi cancelado, tá? A nota oficial diz o seguinte, abre aspas. Amigos, no espírito de transparência e encerramento, queremos compartilhar que tomamos a difícil decisão de interromper nosso novo trabalho de desenvolvimento no Anthem, também conhecido como Anthem Next. No entanto, continuaremos a manter o serviço ativo de Anthem, né, o serviço atual, funcionando como existe hoje. Desde o lançamento de Anthem, a equipe tem trabalhado muito para melhorar continuamente o jogo, lançando várias atualizações, trouxeram uma variedade de melhorias e introduziram novos conteúdos para jogar. No final de 2019, expandimos esse esforço, começamos a trabalhar em uma reestruturação mais fundamental do jogo, né, que é o Anthem 2.0. Durante o desenvolvimento, fornecemos atualizações, relevando aí parte do trabalho da equipe por meio de postagens em blogs e conversas com vocês nas redes sociais, e foi inspirador ver as reações e comentários positivos. Estou incrivelmente orgulhoso do trabalho que a equipe tem feito e animado para ver e jogar cada nova experiência. De fato, o Anthem tem coisas legais ali naquela experiência.
Realmente ele tem cenários incríveis, né? Aquela... A forma como os personagens voam ali, aquela pegada meio Homem de Ferro, é muito bem feito, né? Tem coisas que chamavam muita atenção, mas no fim o jogo é quebrado, ele não consegue prender o suficiente, sabe? Pelo menos essa é a sensação que fica. O sistema de builds parece que não muda muito as batalhas. Enfim, né? Vamos dar continuidade aqui à nota. No entanto, 2020 foi um ano diferente de qualquer outro. Embora continuemos a fazer progresso em todos os nossos projetos de jogos, na BioWare, trabalhar em casa durante a pandemia teve impacto em nossa produtividade e nem tudo o que tínhamos planejado com o estúdio antes da Covid pôde ser realizado sem colocar estresse indevido em nossas equipes. Sei que isso será decepcionante para a comunidade de jogadores de Anthem, que estão aí ansiosos para ver melhorias nas quais estamos trabalhando. Também é decepcionante para a equipe, que fez um trabalho brilhante, e para mim pessoalmente. Anthem foi o que me trouxe a BioWare, e os últimos 2 anos foram algumas das experiências mais desafiadoras e gratificantes da minha vida e da minha carreira. E eu acho que sim, vocês têm que se orgulhar do trabalho que conseguiram fazer, da parte boa do Anthem, pelo menos, né? Tem coisas boas ali, tem coisas que realmente são desafiadoras, tecnicamente falando, de você conseguir executar. Então, sim, acredito que o time deve ter aprendido muito, né? Apesar de toda a parte ruim do jogo e tudo que ele não conseguiu concretizar, todas as mentiras e tudo mais, né? Mas, sim, com certeza eles devem ter aprendido muito mesmo. Ele disse, o desenvolvimento de jogos é difícil, decisões como essas não são fáceis. Seguindo em frente, precisamos concentrar nossos esforços como estúdio e fortalecer os próximos títulos de Dragon Age, Mass Effect, enquanto continuamos a fornecer atualizações de qualidade para Star Wars The Old Republic. A comunidade de Anthem, obrigado por sua paixão e criatividade, seus comentários e sugestões certamente ajudam a definir a direção da equipe e, pessoalmente, sua gentileza e incentivo foram muito necessários no ano passado. Por favor, fiquem seguros e sejam gentis uns com os outros. Fortes sozinhos, mais fortes juntos. E aí, assim ele encerra. Então, basicamente, essa é a nota para dizer que a EA não aprovou aí o Anthem Next, né, todo o trabalho que eles fizeram de reestruturação para o que poderia vir a ser um novo jogo, que particularmente eu acho que seria meio que loucura, né, lançar um jogo dessa forma, né, meus amigos, não sei vocês, mas eu acho que seria muito arriscado financeiramente falando, e depois do que aconteceu, você acha mesmo que alguém compraria um futuro Anthem na pré-venda, meus amigos? Você gastaria seu dinheiro em um jogo assim na pré-venda, depois de tudo que aconteceu com o primeiro jogo? A gente já viu algumas coisas acontecerem, tipo The Division 1, que foi lançado, foi um jogo meia boca e melhorou demais ali The Division 2 e tudo mais, né? Mas não teve toda essa polêmica em volta, como aconteceu com o Anthem, né? Então, eu acho que financeiramente falando, é meio que loucura você tentar lançar uma continuação de um jogo assim. Assim como o próprio Cyberpunk, né, que seria uma franquia, teria futuros jogos, eu acho que pode ter morrido aí no primeiro jogo e pode não se tornar mais uma franquia, tá? Pelo menos essa é a impressão que fica. Então, se você gosta de Anthem, deixa aí nos comentários, pode ser que você não concorde comigo. Comenta aí o que você acha disso tudo. Dessa posição, você gostaria de ver essa continuação? Ficou triste com essa novidade aí de que o jogo foi cancelado? Do meu ponto de vista, essa continuação não devia nem ter sido vislumbrada. Mas, pelo menos, isso é partindo do ponto do que eu joguei, ok? Mas eu gostaria muito de saber a opinião de vocês. Agora, falando um pouquinho do Cyberpunk, né? Também zerei esse jogo. E, caras, é triste, né, o que se tornou o Cyberpunk. É muito triste, vindo do que foi um The Witcher, um jogo maravilhoso. A gente estar aí num patamar que parece que jogos que foram extremamente zoados, né, que tiveram aí problemas enormes, como Assassin's Creed Unity,
próprio Assassin's Creed Valhalla, outros jogos bugados que foram lançados, parece que são jogos bons ainda, perto do que Cyberpunk está sendo e desse desastroso lançamento, né? E qual é o problema da vez? A CD Projekt veio agora publicamente e está anunciando que eles estão fazendo o adiamento dos patches do jogo. Sim, meus amigos, é isso mesmo que vocês ouviram. Parecia que estava ruim? Pois é, tá pior do que você imaginava. A gente viu o adiamento de jogo, a gente viu o jogo que foi dito que já estava em estado gold e foi lançado completamente, né, em estado alfa. Esse jogo tá muito longe de estar pronto. E agora tínhamos aí notas oficiais de que teríamos dois patches muito importantes para o jogo em janeiro e fevereiro, né, que já meio que consertariam o jogo. E a CD Projekt está dizendo agora em nota oficial que eles não conseguiram lançar o segundo patch, né? Lembrando que o patch de janeiro, ele não corrigiu quase nada e ainda trouxe outros bugs para o jogo que depois eles precisaram fazer uma correção do patch que eles mesmos lançaram, né? Porque estava tendo um bug que corrompia e tudo mais. Pois bem, vamos à nota, né? Abre aspas. Embora quiséssemos muito entregar o patch 1.2 para Cyberpunk 2077 no intervalo de tempo que detalhamos anteriormente, o recente ataque cibernético à infraestrutura de TI do estúdio e o amplo escopo da atualização significam que isso infelizmente não acontecerá. Precisaremos de mais tempo. Isso aqui é o primeiro ponto, tá? Mas na época que teve esse ataque, né, muitos de vocês devem ter ficado sabendo que a CD Projekt foi atacada, eles passaram por um ataque hacker, a gente não sabe até que ponto isso de fato aconteceu, ou se seria uma forma mais confortável de eles darem uma desculpa no futuro, de que não conseguiriam entregar os resultados a tempos, né, porque agora a história está tão esquisita, que até esse ataque hacker começa a ficar estranho, se ele não é uma excelente desculpa que você pode dar para você conseguir aí, né, se safar das suas obrigações de entregar as coisas no prazo. É complicado, né? Vocês acreditam? Eu deixo isso aí a critério de cada um, mas eu achei muito suspeito esse ataque que eles sofreram de repente, né, e agora esse ataque cai como uma luva, né, como justificativa para não conseguir entregar um patch decente no mês de fevereiro. Enfim, pode ser verdade, mas, querendo ou não, se não for verdade, vocês já sabem por quê, mas é uma maré de azar, se for verdade, né, e é tanto problema que, meu Deus, meus amigos, eu acho que eu nunca vi um lançamento tão desastroso em toda a minha vida, tá? Mas continuando, abre aspas novamente, nosso objetivo para o patch 1.2 vai além de qualquer uma de nossas atualizações anteriores, eles continuam fazendo promessas, isso é um problema, né? Vamos lá, temos trabalhado em várias melhorias e correções gerais de qualidade e ainda temos muito trabalho pela frente para garantir que você obtenha esse resultado. Com isso em mente, pretendemos lançar na segunda quinzena de março essa atualização, no caso, né? Então seria no meio de março ainda. Não são as notícias que gostamos de compartilhar, mas queremos ter certeza de lançar esta atualização corretamente. Fiquem ligados para mais informações conforme o tempo se aproxima. Obrigado por sua paciência e apoio contínuos. Muito complicado, né? Muito complicado. Eles deveriam ter essa transparência antes de lançar o jogo, não agora, né? Mas é complicado você fazer uma promessa de que o patch também está indo muito além do que eles querem e também isso não se concretizar. Eles estão errando continuamente até agora no plano, né, de correção. Então, se você acha que não conseguiria entregar em fevereiro, porque já não colocou uma previsão para março? Mais uma vez, eles estão cometendo o mesmo erro que cometeram antes de lançar o jogo. No plano de correção, estão dando datas erradas e datas que não estão sendo cumpridas, né? Eu, sinceramente, olhando para esse jogo, depois que eu joguei, eu acho que 2 anos para ele ainda é pouco para corrigir tudo
Eu sinceramente acho que ele nunca vai ser tudo aquilo que ele prometeu. Nos consoles base, principalmente, e mesmo nos consoles de nova geração, acho que ele nunca vai conseguir entregar tudo que foi prometido, sabe? Eles foram cortando coisas para tentar entregar na data que foi prometida e tanta coisa aí, né, que mentiram, parcerias que fizeram, né? Xbox saiu aí, placa de vídeo que saiu e já ficou atrasada no tempo porque o jogo foi sendo adiado, enfim. É uma história muito, muito complicada. E você que está aí pretendendo jogar o jogo, aguarde pelo patch de março, mas sinceramente, Cyberpunk 2077, se você quiser jogar esse jogo, te indico jogar daqui a 2 anos e olhe lá, se ele estiver realmente pronto até lá. A gente teve casos aí como No Man's Sky da vida que conseguiu dar a volta por cima. O Cyberpunk, eu acho que mesmo daqui a 2 anos ele não vai ser o que foi prometido. Eu acho realmente que não vão conseguir entregar tudo aquilo que fizeram marketing, sabe? O que é ruim pra caramba. Ficou feio para CD Projekt Red. Jogaram o nome da empresa que estava muito bem na lama. E cabe a nós agora, né, gamers, ficar observando, né, meus amigos? E discutindo, debatendo aí o que está acontecendo. A gente torce para que a empresa consiga dar a volta por cima, né? É um erro, claro, de gerenciamento. É claro, pode ter também ali gente dentro da própria empresa que também contribui para o jogo não dar certo. É uma desestruturação total. A gente só vai ver se isso vai mudar ou se a empresa vai ser vendida no futuro. Mas eles chegaram ao fundo do poço e parece que esse fundo do poço a cada dia mais vão cavando e chegando ainda mais baixo, tá? Então essa é a novidade que eu tinha para trazer para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostaria muito que vocês deixassem a opinião de vocês sobre esses dois jogos, tá? Se você gostou do vídeo, deixa um likezinho ou dislike se não gostou. Se você é novo, fica o convite para se inscrever. E fica o convite aí para voltarem em futuros vídeos. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!